imaginava que tinha um projeto agora que está protegido, que protege o cartão. Tipo, quando pensa de bagunça. Isso aí sim está bom. Só que o cartão tem mais. É muito nasci, mas mira, é a coisa é penetrada, não está consciente. So, mas até de diminuir na mesa, não está ganhando o cartão, então não está. Só que foi água, vá que só põe back. Então, a da mística. Não sei se está bom. Como é que você está com ela? Sim, segundo a tenda, está com ela.